eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa quarta-feira, dia 1 de março de 2023. Vou estar mostrando para quem não viu ainda um pet que a nossa madrasta colocou aí com a atualização de ontem e retirou alguma coisinha aqui do DMO para quem quer trazer carros para o modo online. Então a gente vai vir em configurações, pode usar o cabo de rede ou usar o Wi-Fi. Eu estou usando o Wi-Fi no momento, está sendo melhor para mim, até com esta modificação que esteve no DMO. A gente vem aqui em personalizar qualquer um dos dois. E aqui, galera, é o seguinte, vamos lá. A mudança que teve foi que a gente usava o MTU de 640. Agora será a partir de 900. O que eu achei ideal para mim, para minha internet, foi 904. Todo mundo sabe, quanto mais você aumenta a internet, você está, ou melhor, quando você aumenta os decimais ali finais, né, o 0,4, por exemplo, se colocar um 0,8, você está aumentando a internet, ok? E se você diminuir, você está retirando a internet. Então, galera, a única coisa que mudou foi isso. E agora também não precisamos mais desconectar o controle. Exatamente. Então siga o tutorial, não pule o vídeo, vai valer obviamente para o PS4 e PS5 da antiga geração. Coloque aqui o modo de mira igual ao seu amigo que está no serviço titânico. No meu caso, eu vou seguir o Anahuac, porque eu estou gravando só essa primeira parte para mostrar para você que dá certo. Ah, mas você tá aí com o Michael. Não tem problema, galera. Pode ser qualquer um personagem, tá bom? Antes de tudo, vem aqui, antes de descer, né, as nuvens, vem aqui, já procure o Anahuac para deixar tudo pronto para você dar join nele. O que está funcionando hoje é este Anahuac 2. Então eu venho aqui, ó, e clico para entrar. Olha só que vai comunicar. Só um detalhe, tá, galera? Quem fizer menos de 904, provavelmente que a comunicação ali vai aparecer desse jeito, mas o alerta não virá. Isso é porque está faltando internet. Então você vai aumentando de 901, 902, 903 e consequentemente. Desculpem aí, ok? Vamos lá, galera. Ficou muito mais fácil desde a primeira vez que saiu este método, né? Que a gente utilizava o Netcut, mas agora não tem necessidade de usar o Netcut. Então vem aqui, o Lester vai ligar para o Franklin, a gente vai cancelar esse telefonema, vamos fazer o código para chamar um nível de polícia e vamos entrar aqui no veículo ou na moto que esteja aqui na frente, procure no seu minimapa qual a polícia está mais próxima e vá ao encontro deste carro. Chegando aqui, saia do veículo, mesmo esquema. O Franklin levantou o braço, apertem o Option, GTA Online, vem aqui, pode entrar em qualquer coisa aqui, criador, ir para o modo de convite. Assim que confirmar o alerta, temos que, né, suspender o aplicativo, eu sugiro no Spotify ou YouTube, se você preferir, ok? Eu gosto de esperar aparecer a logomarca ali do Spotify para estar voltando para o GTA. A gente vai só apertar o botão PS, olha só, apareceu, botão PS, deixa em cima da capinha, vai aparecer ali embaixo que a internet voltou, clica e ouça os três bum, bum, bum e siga o amigo, no meu caso o Anahuac. Seguir, eu conto aqui de 1
ou melhor, de 5 a 10 segundos. No meu caso aqui foi 8 segundos. Vou confirmar este alerta, ok? Vai vir o primeiro alerta, eu confirmo. Vem o segundo, eu confirmo. Sigo o amigo e não faço mais nada. O segredo é, na hora que este alerta desaparecer naturalmente, tem que aparecer no canto inferior direito, entrando no GTA Online. Aí você está bugado, ok? Então, vamos lá. Vai desaparecer sozinho essa tela e bam! Olha aí, entrando no GTA Online, é porque para mim deu certo. Vai dar a piscada aqui e a gente vai para o Monte Chiliad ou então lá para o centro da cidade. Não importa, temos que aparecer com o Trevor aqui. Apareceu, vai vir o primeiro alerta, confirma. Confirma o segundo e apertem o menu de interação em cima de modo diretor. Clique para entrar. A gente já vai para o trailer. Assim que aparecer no trailer, coloque setinha para cima rapidamente para sair do trailer, ó. E na tela preta, já apertem o menu de interação para ficar mais adiantado para a gente estar abrindo a garagem. Apareceu? Então vem até a garagem e spawne o primeiro veículo. Com este método, você pode trazer até dois veículos bugando, né? Numa só bugada. Eu já trouxe o método aí também. Quem quiser dar uma procurada aí, esteja à vontade. Ok? Então tá aí, ó. Tá funcionando dessa forma agora, sem nenhum problema. Ficou até melhor, sem precisar desconectar o controle. E o que tem que fazer é simplesmente... Olha, galera, eu estou online, então basta você apertar o option que os veículos têm que começar a transitar no fundo do mapa. É porque você está online. Quer fazer o segundo carro? Deixe em cima de voltar ao trailer. Peça ao amigo para entrar, né? Assim que o dinheiro aparecer lá no canto superior direito, você clica para voltar pro trailer e o amigo te segue. Tá ok? Like no vídeo. Espero que tenham gostado dessa dica para você que ainda não viu este método, né? Que agora é o novo, o After Patch. Tá bom? Está funcionando o DMO. E tá aí o dinheiro. Tá, galera? Funcionando 100% novamente no GTA Online. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.